Eu de chuquinha e tudo aqui pra quê? Pra comemorar o Dia das Crianças. É, está chegando o dia dos nossos pequeninos que tanto amamos, né? E eu vim pra onde? O Boticário. Boticário, Marinês, tem bastante coisa pro meu filho. Inúmeras opções de presentes pro seu filho. E o bacana é que o Boticário, além de ter essas inúmeras opções de presentes para o seu filho, ainda vem com aquelas embalagens que eles amam. Para as meninas, um design totalmente diferenciado nas embalagens. Delicado, bem feminino. Para os meninos, alguma coisa mais arrojada. É, os moleques amam isso, né? Além disso, nós estamos com uma super promoção para o Dia das Crianças. Com até 20% aqui no Boticário do Balneário Camboriú Shopping. Para toda a linha infantil. Nós temos, além disso tudo, aquele acessório para que seus pequenos possam chamar de seu. São necessaires, bolsas, nós temos várias outras opções. Mas para isso, eu faço aquele convite básico. Venha para o Boticário do Balneário Camboriú Shopping. Conferir de perto. Linha Macherry, quem não ama a linha Macherry, né? Lá em casa a gente compra, aliás, comprava, né? Para as crianças, que o meu já estão grandes. Nós comprávamos da linha Macherry para as crianças e para a mamãe também, né? Porque eu amo a linha Macherry. Sensacional. Linha Doutor Boutique, então, maravilhosa. Além de várias outras opções. Quer conferir um pouquinho comigo? Que tal, hein? Aquele presente para deixar o seu pequenino ainda mais... com cheirinho de Boticário, pra gente morder, amassar, gostoso demais. Roda o VT. Agora, eu dei uma pausa no Dia das Crianças para falar do lançamento. Opa, temos lançamento aqui no Boticário do Balneário Camboriú Shopping. Sim, senhor. Sim, senhora. E para aquela mulher que sabe exatamente o que quer, aquela que descobre as sensações através do toque, a gente traz para vocês o Hairco Touch. É, olha aqui na minha mão. Gente, eu sempre digo para vocês que o Boticário é uma beleza à parte, né? Em cada frasco, o designer é lindo demais. Sem falar na fragrância, né? Maravilhoso. Olha só, gente. Olha só que coisa linda isso, gente. Olha que coisa mais linda. Eu sou apaixonada por cada lançamento que vem do Boticário. E o Haircoat vem justamente para trazer pra gente essa sensação maravilhosa de frescor. Quer saber o que nós temos? Aqui nesse vidrinho sensacional, esse lançamento maravilhoso do Boticário. Então, vem comigo, a partir de agora. Hairco Touch, um convite envolvente para a mulher explorar e descobrir o prazer através do toque. Cada curva do corpo pode revelar uma nova sensação de prazer. Um eau de parfum que combina o exclusivo código secreto, acorde olfativo único e instigante, com a sofisticação envolvente da baunilha absoluta, aquecidos pela feminilidade floral do Ylang Ylang. É a força do sândalo, revelando nuances quentes e sensuais que aguçam o prazer feminino. O Hairco foi o quinto produto mais vendido da perfumaria feminina em 2023, eleita a melhor fragrância madeirada do Brasil. Prêmio Glamour 2023. Hairco agora traz uma nova opção de olfativo para atrair fãs da marca e novos compradores.